fala sobre o teaser do Kate Doblo. É uma arara virtual que se assusta quando Doblo entra na selva. A ideia original era trabalhar uma arara só com um mapeamento de penas, mas a gente achou melhor fazer todas as penas da arara, porque durante o comercial haveria uma parte onde ela arrepia, que é característico das aves, tipo papagaio, essas coisas, entendeu? E isso fez com que o filme crescesse, porque todo o volume de penas acrescentou muito pro comercial. Agora eu vou mostrar para vocês como foi feito o modelo. Nesse caso, eu tenho a arara em cima do tronco, que também foi usado depois no comercial, todas as penas dela, só que para eu conseguir fazer a animação, eu tive que desligar todas as penas para poder conseguir mexer. Então eu tirei as penas do corpo, das pernas, deixei o modelo o mais leve possível, que dessa forma eu poderia mexer na arara de forma que não atrapalhasse o movimento geral. Então aqui tem as asas, tem o movimento dela dobrando também, movimento de bico. E quando a gente transforma a animação em imagem final, aí eu ligo tudo e a gente transforma essas informações digitais em imagem. A gente tem a arara na pose e filma, rende para a composição. Essa cena que o diretor queria mais qualidade, né? Ele queria fazer essa pan. Então nós produzimos vários layers, uma imagem maior do que a saída de vídeo, né? Nós compusemos então uma tela bem maior para poder fazer essa pan com vários layers, tanto de primeiro plano, focado, ritmo, velocidade diferente, o galho balançando, ele queria que ele balançasse com o galho, o fundo em play, outros elementos que ele foi compondo, que o diretor queria, para dar essa profundidade e a realidade da cena. Eu queria que parecesse realmente uma cena normal de uma arara no máximo. Eu tinha essa animação toda aqui, que é legal. Ele queria bem essa atuação, balançasse bem. Agora o quadro Festival de Cannes com Jackson Fuller. Olá, diretor e presidente da Blade Again. Produtora de som. Serem produzidos para que isso chegue até Cannes.
Derek! They're starving. Legal aquele comercial da Skol de conscientização, né, pra não beber antes de dirigir, que um personagem lá, um cara fazia sons com a boca, ou de alguém dirigindo, depois batendo, ou brecando, né, ou antes de bebendo, e sem beber, dirigindo bem. Acho que foi uma inovação, né, é simples, um cara só, o fundo, normal, fazendo só sons com a boca, e faz você imaginar a situação, em vez de ficar mostrando aquela coisa dramática, o carro batendo. Táxi! Comercial e companhia, vai, volta já. Investiu numa campanha publicitária, até porque identificou que um dos problemas do rádio hoje é puro marketing. No meio publicitário, o rádio tem uma participação muito pequena hoje, apenas 4,5% do bolo da propaganda, porque o rádio é uma mídia que combina com todas as outras. 1, 2, 3, 4, please don't hold down. Nota 2. Nota 2. Por que será, né? Será que é porque eu nunca fiz isso na minha vida? Hoje em dia você vê outdoor ouvindo rádio, você toma banho ouvindo rádio, você acessa a internet ouvindo rádio, vê jornal ouvindo rádio. Seu Cabral vinha navegando quando alguém logo foi gritando: Barranista! Em cima disso, a gente criou o conceito criativo de rádio a mídia sem concorrência. A gente colocou os concorrentes para cantarem os mesmos jingles. Um, dois, três, pipoca na panela, começa a arrebentar. A gente teve um apoio bastante grande do seu Arquimedes, uma pessoa muito querida que criou vários dos jingles que a gente cantou, como Café Seleto, Cobertores Paraíba. Café Seleto tem embate. É o frio! Eu inverti agora. Olha, criar essa campanha, eu costumo dizer que foi uma dádiva, porque todo criativo, o que a gente mais quer, de verdade, é que pinta um job desse na mesa da gente pra fazer. Já é hora de vir. Itaú, a gente quer cantar. A gente vai estar ampliando essa campanha pro Brasil inteiro. Temos algumas novidades, a gente vai gravar alguns spots com diretores de marketing e com publicitários de outros estados para a campanha, ela, apesar de ser nacional, ela ter um viés bem regional. Vou comprar flanelas, lãs e cobertores, eu vou comprar. É uma campanha assim, que eu agradeço demais ao GPR ter proporcionado a possibilidade de eu criar, porque seguramente é uma campanha, uma das melhores campanhas que eu fiz. Vai de volta já. Estava com o Paulo Leone, que é diretor de criação da QG Comunicação. O Paulo vai falar sobre o seu processo criativo e principalmente como é criar para o varejo. Uma tarefa muito difícil e ficou muito legal. Vamos assistir. André, como está a criação no momento atual da propaganda? Eu acho que hoje a criação está muito mais inserida dentro do negócio e menos protegida numa redoma de a criação
são seres diferentes. Hoje não tem mais isso. Hoje a criação ela tem que participar junto com todos os departamentos. Ou seja, o problema também é dele. Como é trabalhar com o varejo? Mais especificamente com o Big, né, que é um cliente de vocês. Tem que entender, por exemplo, que um varejo de supermercado, ele precisa ser ágil, ele precisa ser dinâmico e ele acontece quase todos os dias. Então, você entendendo isso, você consegue, a partir desse ponto, pensar o que eu posso fazer, o que eu posso acrescentar, o que eu posso ser criativo, o que eu posso ser interessante, respeitando essa agilidade, respeitando essa dinâmica que é da natureza do supermercado. O supermercado é um tipo de produto que todo dia está acontecendo uma coisa nova, todo dia está acontecendo uma coisa diferente e a comunicação desse supermercado precisa estar totalmente engajada nisso, precisa estar totalmente comprometida a acompanhar essas mudanças. E eu acho que, de uma certa forma, isso é desafiador, porque você fica pensando e trabalhando o tempo todo, ou seja, é uma dinâmica que não tem rotina. O que você acha do humor na propaganda? Eu acho que o humor, ele é uma excelente arma, né, para vender. Principalmente que a gente vive num mundo que já tem tanta informação negativa, já tem tanta violência, tem tanta notícia que, de uma certa forma, pesa na programação. E eu acho que o grande respiro pode ser os intervalos. Eu acho que hoje em dia tem uma corrente na propaganda mundial que diz que propaganda e entretenimento tem que andar cada vez mais próximos. Eu acredito muito nisso. Eu acho que uma das funções da propaganda também é entreter. E é entreter vendendo. Então eu acho que nessa composição, entreter vendendo, o humor casa perfeitamente. Quer dizer que essa caixa de gordura aí é garantida, né? É, senhor. É isso. Deixa eu ver se eu entendi, então. Quer dizer que a água vem lá da pia, com aquela gordura toda, e vai acumulando. É, senhor. Vai acumulando. É, senhor. Peraí, mas não é perigoso a gordura voltar lá pra pia? É, senhor. Mais segura, nunca vale. E quando o cliente não tem verba, como agir numa situação dessa? Quando o cliente tem um problema muito específico, onde você precisa de uma resposta imediata, a gente faz uma coisa que se chama propaganda de guerrilha. Ou seja, você faz uma propaganda que vai sanar um problema que o cliente tem para ontem. Enfim, ou seja, você está resolvendo aquele problema, você está sanando essa situação. O que não dá para esquecer é que propaganda, um cliente, uma marca, ela precisa ser constantemente alimentada para que ela exista enquanto valores para aquele consumidor. Se você se baseia simplesmente em uma propaganda imediatista, uma propaganda para resolver uma ação localizada e não pensa a longo prazo de trabalhar a marca, você no futuro pode vir a ter problema. O ideal é uma composição dos dois mundos. Você tem uma ação localizada, você faz uma propaganda de guerrilha, sem esquecer que você, ao longo do tempo, tem que pontuar a sua comunicação com uma propaganda de marca, com uma propaganda mais institucional. Se o cliente tem pouca verba, que ele equalize o problema dele agora, mas que ele, na primeira oportunidade, ele volte à mídia lembrando que a marca dele existe, lembrando que a marca dele é uma marca querida, uma marca que faz parte da vida das pessoas. Eu acho que essa é a melhor composição. André, como foi participar da campanha da Brastemp? Participar da campanha da Brastemp, a campanha da Brastemp foi uma campanha que foi criada pelo Ricardo Freire, pelo Pascoal Fabiano Neto, com a direção da Ana Carmen Lombardi e Mauro Pérez. E eu tive o prazer de participar também dessa campanha. Eu sou o segundo redator da campanha da Brastemp. Trabalhei 2 anos esse cliente e foi realmente um grande prazer participar de uma campanha tão criativa. Casei de branco, na igreja, tudo certinho. Quando eu fui abrir meu primeiro presente, não era assim nenhum Brastemp. Era uma geladeirinha Michuruca que não tem nada a ver com a minha cozinha. Meu segundo presente também não era nenhum Brastemp. Um fogãozinho meia boca. Será que eu não mereço coisinha melhor depois de tanto empenho? Ah, branco.
7 anos de noivado. Para sempre, uma linha que não tem comparação. E agora a crônica com Percival Caro Preso, que é vice-presidente de criação da Matemédica. Ele vai contar sobre o tema criativo da campanha da Goodyear. Percival, como é que é esse negócio? Pneu com aço é pneu aço? A Goodyear, fabricante de pneus, uma grande empresa mundial. Já naquela época tinha uma campanha global, uma campanha em todos os mercados do mundo. Por N razões, nós resolvemos com a Goodyear local e a Matel local criar uma campanha aqui e produzida aqui para ser veiculada aqui em função das características mercadológicas que a marca, a Goodyear, tinha. Depois serem apresentados todos os dados de mercado, análises, projeções, algo extremamente sofisticado, denso, seríssimo. O Paulinho pega uma folha de papel layout, né, porque não tinha computador, desenrola a folha na frente do Sr. George Stewart, que apesar do nome era brasileiro e era o presidente da Nestlé na época, ele desenrola e fala: Sr. George, o senhor pode ler para mim, por favor? Aí o Sr. George leu: é mais do que pneu, é pneu com aço, é pneu aço. O Paulinho fechou e falou: agora repete para mim 3 vezes, rápido e sem errar. O Sr. George vacilou, gaguejou, tentou, não conseguiu e fez o que todo presidente faz em situações de pressão. Apelou para o vice-presidente. Tenta você, o ascensorista, a moça do café, não conseguiu e a campanha foi aprovada, foi um tremendo sucesso. É uma campanha histórica, está nos anais da propaganda no Brasil e definitivamente consagrou a marca do dia como fabricante e a marca pneu aço. Com um pneu radial com bandas de aço, com fibras de aço na banda de rodagem, como um sinônimo de o melhor pneu que existe no Brasil. Dona Maria? Pois não. Diga várias pois vezes. Não. É mais do que pneu, é pneu com aço, é pneu aço. Quanto pneu! Roca, conta pra gente, qual o comercial que você gostaria de ter feito? O comercial que eu gostaria de ter feito mesmo é um pai que vai ao supermercado com o filho. É um comercial sobre preservativo. Que você tem que pensar muito na hora de conceber um filho. É um comercial que vocês vão ver, é muito inteligente, eu acho que pega todo mundo que é pai ou vai ser pai ou gostaria de ser pai, é maravilhoso. Vejam agora. Azul Condom. Fun, sexy, safe. Comercial e companhia aqui na Rede 21.